Oi, nós acabamos de descer do 20º andar. Imagina só se os trabalhadores tivessem que subir e descer esses 20 andares pela escada. Seria a maior canseira, né? Além disso, acho que o prédio levaria pelo menos o dobro do tempo para ser construído. Mas ainda bem que existem os elementos de transmissão, como os cabos. Acho que você já entendeu, né? Este é o assunto desta teleaula. Você vai ver que os cabos são elementos de transmissão que suportam cargas. Vai saber quantas operações são necessárias na construção de um cabo. E, finalmente, vai conhecer os vários tipos de cabos. Todo mundo ligado, porque a nossa teleaula está começando. Oi, Ed. Tudo Opa. Legal? Eu queria ter chegado antes. Desculpa, demorei. Só que o ônibus que eu tava quebrou. Deixou todo mundo no meio da rua. Que zebra, hein? É, o motorista disse que foi o cabo da embreagem que quebrou. E era justamente isso que eu tava vendo no nosso kart, viu? O quê? O cabo da embreagem? Não, né, Nilza? Nosso cabo não tem embreagem, é só breque e acelerador. Era o cabo do acelerador que eu tava olhando ali. E olha que eu já aprendi um monte de coisas legais sobre cabos, viu? Coisas que vão ajudar bastante a incrementar a nossa máquina. Quer ver? Vem cá que eu vou te mostrar. Dá pelo menos a metade. Olha aí, Nilza. Os cabos são elementos de transmissão que suportam cargas. Por causa da força de tração, eles podem deslocar estas cargas na posição vertical, como em elevadores, na posição inclinada, como em escavadeiras, e na posição horizontal, como em pontes rolantes. Estamos aqui com o seu André, que é engenheiro responsável por esta obra. Gostaria que o senhor nos explicasse do que é feito o cabo do elevador. Bom, este aqui é um cabo de aço. A gente diz que ele é constituído de alma e perna. A perna são esses arames aqui que ficam em torno deste arame central, que é a alma. É um material muito resistente, mas como todo elemento de transmissão, ele tem que ter uma manutenção constante. Aqui, ó, Nilza. Com esse desenho você vai entender fácil como que é a estrutura de um cabo de aço, ó. Ele é composto de alma e perna. A perna é formada por um arame central e por outros arames em torno dele. Certo. Peraí, deixa eu ver na prática se eu entendi isso direitinho, ó. Esse aqui é um cabo de aço, isso. Certo? Então, essa parte central aqui é a alma. As partes em torno da alma são as pernas. Uhum. E cada perna é formada por um arame central e pelos arames em torno dele. Muito bem. É moleza, Edgar. Se você também achou moleza, é muito bom, porque o esquema do cabo de aço é muito importante para a gente ficar por dentro de um assunto mais importante ainda: a construção de cabos. E aí, Titão, apanhando muito nesse novo setor, rapaz? Ô, Silva, mais ou menos. Mas essa história de construção de cabos de aço me parece super complicado. Mano. Mas que complicado, rapaz? Ih, nem parece o Titão que eu conheci um dia. Vai me dizer que vai deixar o cabo de aço estourar na primeira dificuldade? Bola pra frente, rapaz. Eu não vou deixar, não. Mas, na verdade, eu preciso de uma mãozinha sua. Eu queria saber quantas operações são necessárias para se fabricar um cabo de aço. Bom, dependendo da quantidade de fios e do número de fios da perna, um cabo de aço pode ser feito em uma ou em várias operações. Por exemplo, Titão, um cabo de aço de 6 por 19 significa que uma perna de 6 fios é enrolada por 12 fios em duas operações. Quer ver? Uhum. Num cabo de aço 6 por 19, a primeira operação ou primeira camada leva um fio de arame central e 6 fios de arame. A segunda camada leva 12 fios, o que dá um total de 19 fios. Dá uma olhada nessa figura para visualizar melhor o que eu disse. Nesse caso, em que a perna é construída em várias operações, os passos ficam diferentes no arame usado em cada camada, como a gente está vendo agora. Essa diferença causa atrito durante o uso e aí os fios ficam desgastados. E o que é passo? Passo é a distância entre os pontos de um fio num mesmo alinhamento do cabo, certo? Então chegou a hora de falar sobre a distribuição dos fios nas pernas. Ô Edgar, será que os fios nas camadas de cada perna do cabo são sempre iguais? Não, tem um monte de tipo de distribuição desses fios. O mais importante é a distribuição normal, onde os fios dos arames e das pernas têm um só diâmetro, que são o cio,
o Filler e o Warrington. Ó, vem cá que eu vou te mostrar aqui no computador. Olha aqui, ó. Na distribuição SIL, as camadas são alternadas em fios grossos e finos. Já na distribuição Filler, as pernas têm fios de diâmetros pequenos que são utilizados como enchimento de vão dos fios grossos. Já na distribuição Warrington, os fios das pernas têm diâmetros diferentes numa mesma camada. E as almas do cabo de aço, Edgar? Você sabe se elas são sempre iguais? As almas do cabo de aço é um material que pode variar de acordo com a aplicação. Os tipos mais comuns são de fibra, de algodão, asbesto e de aço. Que tal a gente dar uma olhadinha nisso? Esta é a alma de fibra. É o tipo mais utilizado para cargas não muito elevadas. As fibras podem ser naturais ou artificiais. As fibras naturais mais utilizadas são o sisal ou rami. E a fibra artificial mais usada é o polipropileno, ou plástico. As almas de fibras artificiais utilizadas em barcos de pesca têm as vantagens de não se deteriorar em contato com os agentes agressivos e de não absorver umidade. Mas como tudo tem dois lados, ela também tem duas desvantagens. São mais caras e só podem ser utilizadas em cabos especiais. A alma de algodão é somente utilizada em cabos de pequenas dimensões. A alma asbesto, que é um tipo de mineral fibroso, é utilizado em cabos sujeitos a altas temperaturas. Entendeu, Neuza? Entendi, seu Edgar. Só que ficou faltando a alma de aço. Vamos olhar aqui no computador. Ela pode ser formada por uma perna de cabo ou por um cabo de aço independente. Esse cabo de aço independente oferece maior flexibilidade somada à alta resistência à tração. Alma de fibra, alma de algodão, alma de asbesto, alma de aço... Quê? Tá falando sozinho, Titão? Que nada, Silvio. Eu tô recapitulando pra ficar fera nesse assunto também. Ah, bom. Agora senti firmeza. E eu acho que você já está pronto para conhecer os tipos de torção de cabo de aço. Peraí, torção? É isso aí, Titão. Todo cabo de aço, quando é tracionado, ele sofre uma torção das pernas ao redor da alma. E nas pernas ocorre a torção dos fios ao redor do arame central. Pois bem, o sentido dessas torções pode variar. Por isso elas são divididas em tipos. A torção regular ou em cruz e a torção lang ou em paralelo. Tudo bem. Então me fala qual é a diferença que existe entre elas. Claro que eu falo. Na torção regular ou em cruz, os fios de cada perna são torcidos no sentido oposto ao das pernas ao redor da alma. As torções podem ser à esquerda ou à direita. Esse tipo de torção dá mais estabilidade ao cabo. Já na torção lang ou em paralelo, os fios de cada perna são torcidos no mesmo sentido das pernas que ficam ao redor da alma. As torções também podem ser à esquerda ou à direita. A vantagem desse tipo de torção é que ela dá mais resistência ao atrito e aumenta a flexibilidade. Entendeu? Ah, eu entendi, Silva. Mas eu tô com uma dúvida. Como é que eu faço para saber o diâmetro desse cabo de aço? Ah, isso é simples. O diâmetro desse cabo de aço corresponde ao diâmetro da circunferência dele. Ah, então ficou fácil. Peraí. Ah, o diâmetro deste cabo de aço é 20 milímetros. Grande garoto. Ah. André, qual é o diâmetro do cabo que movimenta este elevador? A cada cabo destes tem uns 16 milímetros. O pessoal pode ficar sossegado com a segurança quando sobe e desce por esse elevador? Ah, claro. Com segurança não se brinca. E a manutenção aqui é constante. Além disso, este cabo de aço aqui é pré-formado. Cabo pré-formado. Você sabe o que é isso? Pois preste atenção, porque este é exatamente o nosso próximo assunto. A pré-formação dos cabos de aço. A pré-formação nos cabos de aço é feita através de um processo especial de fabricação, que faz com que os arames e as pernas possam ser curvados de forma helicoidal, sem criação de tensões internas. Isso facilita o manuseio e deixa o cabo mais seguro, não havendo necessidade de amarrar as pontas. Depois de prontos, os cabos de aço são fixados em sua extremidade por meio de elos, que são formados pelo trançamento do próprio cabo ou de ganchos, que são fixados no cabo.
Edgar, eu só não entendi uma coisa. O que é que todos esses tipos de cabos, de torção, enfim, tudo que a gente aprendeu hoje, o que é que tudo isso tem a ver com o nosso kart? É por causa do dimensionamento. Dimensionamento? É, Neuza. Para dimensionar cabos, a gente tem que saber qual a resistência do material de fabricação com relação aos esforços que ele tem que suportar. Ou seja, a gente tem que saber o nível de resistência do material para saber, assim, se ele não vai se romper, por exemplo. Isso é super importante para a gente saber, principalmente na hora de comprar o cabo do acelerador do nosso kart. É, e outra dica muito importante que me deram é que os tipos, as características, a resistência à tração, todas essas coisas estão dentro de catálogos anotados pelos fabricantes. Inclusive, eu tenho aqui, ó. Ó. Tá vendo? Os catálogos têm todas as informações importantes que a gente precisa ter sobre os cabos de aço. Que maravilha, hein, Edgar? É. Isso facilita demais a vida da gente. Por falar em facilitar, depois de tanta informação, que tal uma revisão? E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você viu como é composta a estrutura do cabo. Aprendeu quais são os tipos de distribuição dos fios nas pernas do cabo. Conheceu as características da torção regular e da torção Lang. Viu como é o processo de fabricação na pré-formação dos cabos de aço e, finalmente, viu que os cabos de aço são fixados através de elos ou de ganchos. E aí, Titão, tá mais animado? É claro, eu aprendi um monte de coisa hoje e vi que o bicho não é tão feio assim quanto parece. E você, antes de desanimar diante de um assunto que você não conhece, tente aprender um pouco sobre ele. Que tal começar dando uma boa olhada no seu livro de estudos? Você vai ver que vai ficar tudo mais fácil. Até a próxima. Tchau. Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho.